dois precisam de grandes reformulações, né? Porque não, o time do Grêmio, esse time do Grêmio aí, que é vice-campeão brasileiro, é um time que, para jogar Libertadores, é um time... Isso quem está dizendo é o Renato, né? Isso é o técnico do Grêmio. Na medida em que o Renato diz isso, mais cresce a minha admiração pelo Renato. Vossa Excelência. Ele jogou do jeito que jogou todo esse ano, fazendo essa avaliação da equipe do Grêmio. E dizendo publicamente que esse time não ganha Libertadores. Vossa Excelência, permite uma emenda? Claro, por favor. Valeria também para o Internacional. Mas no caso do Grêmio, mesmo que o Grêmio não empate... Perca se o Atlético do Paraná, difícil, não ganhar do Vasco, empatar, bom, o Grêmio também está diretamente na Libertadores. E valeria para o Internacional também, mesmo que perdesse para a Portuguesa, se não houvesse resultados paralelos. O Internacional joga contra Ponte Preta. Ponte Preta. Empatando não cai para a segunda divisão. Yeah. E a Ponte Preta vai com as reservas contra o Internacional. Eu acho que o Internacional não cai, muito tenho convicção que o Internacional não cai. Porque se tiver que essa dificuldade, tem essa dificuldade, vai fazer o mesmo que fez contra o Paysandu anos atrás, o Internacional. Vai fazer, vai repetir o que fez contra o Paysandu. Levar a mala? Não, ganhar. Ganhou do Paysandu, vai ganhar da Ponte Preta. Mas o Internacional... Vai ganhar o Internacional. Mas o Internacional nunca fez como o Grêmio, que está na segunda divisão. E através de um canetaço de Brasília voltou para a primeira divisão. Isso o Internacional nunca fez. Mas aí é questão de clube... Canetaço de Brasília. Mas aí é questão de clube grande, né? Canetaço de Brasília. Aí é questão de clube grande. Vamos lá. Ó, chegou o Guerrinho. Nossa senhora. Aí. Acharam que eu não vinha, né? Agora tá rolando feitiço no negócio aí. Eu não. Olha, eu tô convencido disso. Melhor jogador ontem do Goiás. O Walter sobe numa bola, aí torce o pé na grama e não volta pro segundo tempo. Melhor jogador do Goiás. Isso é feitiço? Sim, tem razão. Você comentava muito na arena ontem. Isso é feitiço. Quem foi ver Walter, viu Barcos. Quem foi ver Walter, viu Barcos. Barcos decidiu o jogo e classificou o Grêmio. O Barcos fez o gol da classificação. Na hora que precisa, o centroavante mata. Eu cumpri com o meu dever. Indiquei Dida e Barcos para o Grêmio. Ambos foram valiosíssimos para a conquista da Libertadores, da classificação para a Libertadores no ano que vem. Dida e Barcos. Aliás, o Dida foi muito bem ontem. O Rodolfo teve grande atuação. O Souza teve grande atuação. O Zé Roberto teve magistral atuação. Não sei de onde é que o Renato tirou que tinha que sacá-lo do time. Alguns jogadores ontem foram muito bem. O Kleber foi decisivo no gol do Grêmio. O Kleber roubou uma bola na intermediária do Grêmio de costa pro gol do Goiás e abriu do lado, foi aonde pegou o Goiás com as calças na mão. Vou dizer de novo, na média... Mas isso é esquema do treinador, né? Ele foi decisivo. Na média, o melhor jogador do Grêmio no campeonato, vou repetir, é Rodolfo, na minha opinião. Foi muito na bem média, de novo ontem. A minha é diferente. É Dida, na minha opinião. Foi bem também. Tem uma situação que é injusta em relação ao Renato. No ano passado, o Vanderlei Luxemburgo classificou o Grêmio como terceiro colocado e foi para a fase de grupos da Copa Libertadores da América e foi ovacionado dentro do Olímpico como fica Luxemburgo. O Renato esse ano coloca o Grêmio quase certamente como segundo vice-campeão. Mais do que isso, coloca o Grêmio direto na fase de grupos da Libertadores, ou seja, terá um mês mais para trabalhar. E há, por parte da torcida do Grêmio, apesar dele ser o grande ídolo, uma restrição, qualquer enquete que tu vê, claro que elas não têm valor científico, mas as enquetes indicam... Mas as enquetes foram antes da classificação de ontem. Depois da classificação, vai dar outro resultado. É, mas ele sempre beirou a classificação. Ele vai dar ele outro ele resultado. Ele está no G4 há 20 e tantas rodadas. Mas isso, Pedro, isso aconteceu porque o Grêmio passou 5 ou 6 partidas sem ganhar, agora há pouco tempo, bem recente. Bem recente. Agora, se pegar pela média do campeonato... O Grêmio é um clube que, neste campeonato brasileiro, só tem menos vitórias que o campeão. Então, com a história que o Renato não joga para ganhar... É fictícia. O Grêmio é um clube nesse campeonato. É o mais vitorioso. É o segundo mais vitorioso. É o que tem mais vitórias. Mais vitórias. Depois do Cruzeiro. O Grêmio é o clube que tem menos derrotas no campeonato. Só uma mais que o Cruzeiro. Quer dizer, impossível para fazer melhor do que isso, só ser campeão. Então essa campanha indica que o Renato tem que ficar. A impressão que eu fiquei ontem na entrevista de fim de jogo, que o Renato quer ficar. Isso aí não se discute.
Mas eu fiquei com a nítida impressão de que o Grêmio não tem a convicção que é o Renato. Mas e vai ser quem? Não sei, pois é. Imagina, eu sei que é um pepino. É um pepino. E eu acho que pelo... É questão de justiça. Pelo que conseguiu, tem que continuar. O Pedro está lembrando bem, aqui ano passado o Luxemburgo classificou. Todo mundo gritava, fica Luxemburgo, Eu acho que escrevi que ficar, quatro vezes que não se devia renovar o contrato do Renato. Só se devia renová-lo depois da, se ele se classificasse para a Libertadores. Mantenho a minha palavra, tem que renovar. O time não tinha chegado ainda, Guerrinha. Eu disse que o Renato tem méritos suficientes e talvez os mais importantes para essa classificação direta do Grêmio, porque ele foi realista, ele fez uma avaliação correta, ele declarou publicamente ontem que com esse time não ganha Libertadores. Ele disse uma outra coisa muito importante na entrevista ontem. Nós chegamos na frente X9. De times melhores do que o nosso. Exatamente. Não, lembra que ele disse? Exatamente. Não. Então ele fez uma avaliação super realista da condição do elenco do Grêmio. Por isso talvez tenha jogado algumas partidas fechadinho, jogando por uma bola, ganhando 1-0 e chegando no vice-campeonato. Onde é que surgiu a dúvida ontem de que o D'Alessandro pode não ficar no Internacional, Pedro? Ele teria dado uma entrevista sábado à noite, que não quer mais ficar numa situação de que não tem vitória e tal, e há um interesse muito forte do Cruzeiro por ele. Há outros clubes interessados também. Ele disse que não quer sofrer outro ano como sofreu esse ano. E aí surgiu então a ideia de que ele possa ser vendido. Mas o Luíde fez uma frase que eu achei muito interessante. O Luíde disse o seguinte: enquanto eu for presidente do Inter, ele não sai do Inter. Então eu acho que a frase do Luíde prevalece. Eu hoje recebi um telefonema do D'Alessandro, né? Todo mundo sabe, não é segredo para ninguém, que ele é muito meu amigo. O D'Alessandro não quer sair. O D'Alessandro está dando luz alta, sim, para que se faça um time mais competitivo. Sim, mas vem cá. Por que que eu estou dizendo? Isso não é tarefa dele, isso é tarefa do dirigente. O jogador exige, como não. Apareceu hoje no jornal, não, como o D'Alessandro exigiu. Não, Santana. Que o Inter faça um time melhor, não é tarefa. Santana, não é tarefa e eu vou te explicar por quê. Ele é um jogador que ele não está só preocupado em ganhar o dinheiro. Claro que é importante ganhar o dinheiro. Eu até citei um caso aqui, que ele entrou no vestiário num dos jogos e viu alguns jogadores do Internacional, depois de um empate ou uma derrota, rindo. E ele foi em cima dos caras: tu ganha tanto, né? E tu também ganha tanto, tu ganha tanto. Pra mim não tá bom, eu vim aqui pra ganhar. Bom, primeiro lugar. Segundo lugar... Então não é jogador, ele é dirigente. Não é. É que ele é líder. Ele é líder. Ele é cobrado na rua, como tu é cobrado na rua, mesmo não sendo dirigente. Não vai escrever lá que tem que melhorar o time? Tu não vai cobrar o presidente do Internacional ou do Grêmio? E tu imagina a pressão que vive um cara desse. Mas ele tem temperamento instável, né, Guerrinha? A segunda vez que ele ameaça pular do barco. Ele é sanguíneo. Né? Ele é sanguíneo. A segunda vez que ele ameaça pular da barca. E ele foi procurado, sim. Isso é a notícia que eu estou dando. Ele foi procurado, não foi pelo Cruzeiro, ele foi procurado. Primeiro que o Cruzeiro, para levar o D'Alessandro, tem que fazer a primeira coisa que não fez. Pagar o Dagoberto. A primeira coisa que tem que fazer, pagar o Dagoberto, ainda não pagou. A multa do Nenhuma prestação. A multa do D'Alessandro para o exterior, ela beira 40 milhões. A multa do D'Alessandro para o exterior, sim, 40 milhões. Tu que tem essa informação sobre o Internacional, corresponde isso que eu estou lendo aqui, que o tom da entrevista de D'Alessandro não agradou a direção. Ah, não sei, eu não vi. Palavras do capitão desagregaram. Eu não vi a entrevista, Cacalo, eu não vi. Não digo, mas a conclusão, a opinião da direção, é isso? Não sei. Eu falei com o D'Alessandro hoje de manhã, ele me ligou, ele que me ligou. Quando tem esse comportamento, ele dá ideia de que ele é o único que não é culpado. Não, ao contrário, ele é culpado apesar de ter 20 gols e ter dado 15 assistências. Ele é culpado, sim. O que ele quer é que dividam a culpa. Ele é culpado. Mas ele quer que dividam a culpa. Quando perde, o D'Alessandro não jogou nada. Quando ganha, o destaque foi o lateral. Não, parei. Perdem todos e ganham todos. Eu cansei de votar no D'Alessandro. Não, eu também, mas eu não estou falando de nós. Não estou falando de nós. Não, tem. Eu recebo vários e-mails, eu duvido que tu não receba, de pessoas pedindo que mandem o D'Alessandro embora. Ah, eu não recebo. Não, ah, bom, então eu vou te repassar. Não dá para aguentar. Quem é que entende uma coisa? O melhor jogador. Claro, é isso que eu estou dizendo. O melhor jogador é atividade. Eu não vou dizer de onde começou a campanha, de quem parte a campanha, não estou aqui para isso. O melhor jogador é atividade. O futebol gaúcho é D'Alessandro. Eu não conheço uma pessoa. Só um idiota pode querer que ele vai embora. Eu não conheço uma pessoa. E está cheio de idiota.
não conheço uma pessoa que não concorde que o D'Alessandro não seja o melhor jogador do Internacional. Ninguém. E o melhor do Rio Grande do Sul. Então, o Guerrinha disse que tem e-mails dizendo que ele é culpado. Não, mas isso aí tem e-mails, tem campanhas. Eu não vi campanha. Aí, agora, pô, mais uma curiosidade no futebol, né? Internacional demitiu o Dunga pela má campanha do Dunga. Foi um erro. E o Klemer foi muito pior que o Dunga. Foi um erro do A campanha do Internacional com o Klemer é campanha de rebaixado. É. E o Dunga foi demitido por uma má campanha. A dispensa do Dunga foi um erro. Sabe qual é a colocação do Inter no retorno, Léo? 18º. Campanha de rebaixado, sem o Dunga. Claro. Mas aí não é a culpa do Klemer também. Também não é a culpa do Klemer. Embora o Inter tenha cometido um erro dispensando o Dunga. Não, mas contrário do senso, não é culpa do Klemer. Admito que não seja. Há problemas lá que a gente não sabe. Mas então é mérito do Dunga. Claro. Tem um equívoco aí, Vianney. Eu também acho que o Klemer tem pouca culpa. O Klemer não foi chamado para renovar o time? Não, se nós da imprensa, nós dizemos, bom, agora sim, agora chegou a hora da gurizada. Quem é que. O João Antônio, o João. Mas não deu certo, é o nome? Guerrinha. Por isso que eu estou dizendo. Deu certo, não renovou, é assim, não deu não certo, é assim, envelheceu não de é novo. Assim, não, mas é que o Inter tem um problema. O Inter é 8,80. Ou o time é velho ou o time é jovem demais. Nenhuma das duas. A defesa era uma defesa de velhinhos. Aí, de repente, tinha anos. Três adolescentes. O melhor da defesa é o mais velho, índio. O Juan é velho, o Kleber é velho. Índio é o melhor. Gabriel também não é criança. Gabriel não é mais criança. Deixa eu dizer uma coisinha bem rápida aqui. Claro. Nilton Santos morreu na quinta-feira e o Sala de Redação se ocupou disso também na sexta-feira. E aí eu esqueci de dizer aqui que o Marco Aurélio, na Zero Hora, Marco Aurélio Carvalho, fez uma charge antológica que os mais velhos sacaram, porque o Biriba, como mascote do Botafogo, é uma coisa antiga, para as pessoas mais antigas. Então, ele colocou o Biriba, que é um fox preto e branco, alvinegro, um cachorrinho alvinegro, mascote do Botafogo, recebendo o Nilton Santos no céu. E agora o Jaime Eduardo, que vocês conhecem, conseguiu colocar essa charge do Marco Aurélio, falou com os dirigentes do Botafogo e ela irá para o memorial o que impressiona, do Botafogo. O que impressiona na carreira do Nilton Santos é que ele só jogou no Botafogo. Ele nunca 16 anos. Nunca se transferiu para clube nenhum. Ora, isso é uma lealdade extraordinária. 48 a 64. É só o Rogério Ceni, eu acho que em atividade que tem isso, né? Santana, Rogério Ceni não vai parar, o Muricy não quer que ele pare, ele vai ser jogador de São Paulo o ano que vem, Santana, mais um ano de contrato. Santana é o nosso Nilton Santos. Só trabalhou na Rádio Gaúcha. Naquela é verdade época, que uma vez época, ele apareceu lá. Deu uma escapadinha. No Canal 10, lá fomos colegas no Canal 10. Escapuliu para Band uma vez. Aumentar o Era a TV Difusora. Três meses. Naquela época era mais comum isso. Eu fiquei na coluna. Só a televisão que trocou. Dizem que o Falcão profetizou na época que tu não ficarias mais do que 3 meses longe. É verdade. Bom, naquela época acontecia isso com mais assiduidade, né? Do jogador ter um clube só. Né? Muito normal. Era mais complicado tirar um jogador. Na antiguidade eu me lembro do Lara. Do Internacional eu me lembro de diversos. O Lara só jogou no Grêmio. No Internacional teve outros jogadores que só jogaram no Internacional. Nós falamos aqui, o Carlito só jogou no Internacional. Eu sou risco em casa. Pedro, sabe que eu sou amplamente favorável... A gente sabe disso. Eu sou amplamente favorável à liberdade de expressão. Eu suporto até ouvir, eu suporto até a palavra daqueles que defendem a honra de José Dirceu. Até isso eu suporto. Mas também reconheço que em boca fechada não entra mosca. Este não é realmente um momento para os jogadores do Internacional dar entrevista e falarem muito. Eu concordo com essa orientação da direção do Inter, embora tenha ouvido críticas. Por favor, à direção da censura, Kenny. Tenho ouvido críticas à direção do Inter. Por quê, Pedro? Porque a bola não está agradando, a bola do Internacional não está agradando ninguém, está agradando a torcida. Aí as entrevistas, qualquer entrevista oportuna ou inoportuna, ela cresce. Qualquer coisa que se diga fora do lugar se transforma numa crise. Agora o D'Alessandro deu essa entrevista, uma entrevista sincera, dele não vi nada demais, ouvi toda a entrevista dele ontem. Também. E de repente, olha, o D'Alessandro quer sair, o está pulando do barco. Então é melhor os caras ficarem quietos mesmo e jogarem futebol, treinarem só essa semana. Eu não vejo nenhum problema nisso. O D'Alessandro, inclusive, estaria entrando com uma sociedade ali com a família Fleck, né? Para pular do barco, esse que vai para Guaíba. Catamarã. Catamarã,
É um jogador preocupado, né? Um jogador que tem bagagem, tem nome, tem história. É boa gente. E o que ele faz? Ele se preocupa com isso. Ele disse uma coisa muito, muito realista também. Isso não são. É um ano que eu não quero viver nunca mais. É boa gente. Tá certo, ele é o cara que quer ganhar. Não, certo, eu acho que ele pode estar ganhando. O que eu não acho correto é que ele queira exigir providência. Mas Santana, ele não, o jogador Santana, não pode. Santana, é duro, Santana, o jogador que carrega o peso do status que ele carrega, entendeu? E ser chamado só para ele. Gosto muito é só ele que... Olha, se vai bem é ele, se vai mal é ele. Não, tem que ter mais, é um time de futebol. Mas isso é o ônus que ele tem que cumprir pelo salário que ele recebe, né? Não, mas ele não tem ônus. Chamar a responsabilidade, eu estou dizendo. Mas tu não vai nenhum. Pensar, tu não vai ele pensar é o que jogador o... mais reconhecido no internacional pela imprensa. Mas é o mais bem pago também. É o mais bem pago. Mas tu não vai pensar que os outros também ganham salário. Eu não sei se ele é o mais bem pago. Além de tu seu não vai pensar que tem salário mínimo. Além de ser o jogador que ele é, eu admiro o D'Alessandro como pessoa também. Mas eu só quero acrescentar uma coisinha aqui. Não sei se divergindo. Não é a única solução tapar a boca dos jogadores. Se você é dirigente, você administra isso sem proibi-los de falar. Se você é dirigente, você conversa com os jogadores, você determina o que tem que acontecer e não precisa tapar a boca da imprensa e nem dos jogadores. Não houve parece, é só a minha opinião. Até parece que eles têm alguma coisa para contar. Alguma é pior, coisa ruim para contar. É pior, vamos tapar a boca deles porque tem horrores. Não é inteligente, na minha opinião. Não há nenhuma proibição. Só na minha opinião. Não há nenhuma proibição para que os jogadores falem. Apenas claro, orientação. É orientação. Olha, acho melhor não dar entrevista essa semana. Muito mais competente. Não. Mas se o jogador do Internacional der uma entrevista, ele não vai ser levado ao patíbulo quando dar entrevista. Não. Kenny, não é assim, não é orientação, não. Eu ouvi tudo isso ontem, Pedro. Dirigente jogar prestei atenção toalha. Em tudo. Porra. É orientação, cara. Não, é determinação. Nós recebemos orientações às vezes aqui no salão de redação. Não, é proibição. Nós recebemos orientação. Não. Olha, orientação. Kenny, e aí? Kenny, é proibição. Não, tá bem. Só que é determinação. Se é certo ou errado, vamos discutir depois. Não é orientação, é determinação. Uma direção pode proibir. Os jogadores de dar entrevista? Pode. É a pergunta que eu faço. Pode. Sabe quem é que faz isso? Que proibiu, mas sabe não quem deve. É que faz isso costumeiramente? A direção do Atlético Paranaense. Não, costumeiramente não. Sempre. Não fala. O que falar é multado. E o que a gente acha disso? É isso. Um horror. Não é isso que eu estou perguntando. Eu sei que as direções proíbem os jogadores. Mas está em contrato falar. De imagem. Eu pergunto. Pode uma direção proibir alguém de falar? É um contrato de imagem, eu acho, Santana. Não, é impossível isso estar em contrato. Isso é uma cláusula que é nula em qualquer contrato. Não, contrato. Isso é anticonstitucional proibir uma pessoa de falar. Pode fazer internamente, do jeito que está fazendo. E como é que o Atlético, proibir como de falar e botar em contrato? Como é que o Atlético essa, não. faz isso? O Atlético faz não isso? Sei, não e sei. Porque, e faz em multa. Mas o jogador fala e ele não. Mas a coisa mais absurda. Não está em contrato jamais. A coisa mais absurda que eu li hoje. Matéria que eu li hoje, portanto, tá no jornal, de que lá no Beira-Rio há suspeito que haja um complô da imprensa contra o Internacional. Eu pensei que tinha acabado isso aí, pensei não, que não... o complô, eu vou te dizer de quem existe, é o complô. É do Bahia, que ganhou duas vezes do Inter, comprou contra o Inter. Não, na imprensa, né? Náutico ganhou do Inter, aquele, não, sabe aquele rebaixado? Que... Comprou do Náutico contra o Inter. Claro. Não, isso é bobagem, algumas pontas lá. Bobagem. Mas é impressionante. É o X9 vermelho. O Inter tá mal das pernas no Campeonato Brasileiro. Tudo que se diz agora, tudo que se diz lá no Inter repercute, às vezes negativamente. Por exemplo, o Grêmio. Isso é uma contradição do Renato. O Grêmio está lá em cima. Orientação do Renato. Mérito do Renato. Há poucos dias o Renato mandou a torcida cala a boca na arena. Você virou para a arquibancada e mandou o sorteio cala a boca. E não teve nenhuma repercussão. Pegou mal. Nenhuma repercussão. Não, por quê? Porque mal. O Grêmio está bem. Não, o Grêmio está bem. Sim. Não, claro que teve. Teve que na outra entrevista coletiva ele pediu desculpas e disse que a torcida do Grêmio é todo mundo, que eu me expressei mal, etc, etc. Ele se desculpou com a torcida colocando o Grêmio na Libertadores. Colocou o Grêmio na Libertadores na fase de grupo. Eu fico estupefato porque aqui no programa está sendo dito que o Internacional proibiu os jogadores de dar entrevista. Isso. E continuam proibidos. E está sendo dito que o Renato proibiu os jogadores de vaiar. A torcida. Proibiu a torcida de vaiar. Mas até onde é que Ele foi vaiado ontem.
Onde é que nós chegamos? Foi quando ele tirou o Zé Roberto, teve vaias. Mas... É. Justa. Era um dos melhores jogadores em campo. Por que ele tirou o Zé Roberto? Eu acho que eu entendi aquela hora, Santana. Eu também acho que o Zé Roberto jogou uma barbaridade. Jogou muito. Mas eu entendi aquela hora. Aquilo é 35 do segundo tempo, vamos garantir. Não, foi antes. Não, entrou o Adriano no lugar do Zé Roberto. Primeiro a entrar foi o Maxi. Depois entrou o Adriano. Ali é aquele negócio, vamos esperar, vamos segurar agora. Pedro, eu até acho que ele... Aí foi questão de resultado. Arena, foi resultado. A diretoria lá da Arena, do gremista, ela divulgou uma nota justificando o gramado ruim. Não, mas não tem justificativa. Mas vai mudar o gramado. Uma das consequências desse gramado ruim foi a lesão do Walter. Porque ele enrolou o pé dele na grama. E aí o seguinte, então tem que pagar o Walter. Tem que dar um... Indenizar o Walter. Pelo sofrimento que ele sofreu. Alguma coisa ruim o Grêmio tinha que ter. Não é possível ser o segundo do brasileiro, maior número de vitórias, menor número de derrotas, classificado para Libertadores. Alguma coisa ruim tinha que ter, o gramado. Fazer o que na Libertadores com esse time aí? Não sei. Fazer o que com esse time aí? Isso é outra discussão. Envergonhou o Rio Grande com esse time aí? Isso é outra discussão. O Internacional vai ser campeão gaúcho ano que vem, eu tenho certeza disso. Vai jogar sozinho. Nada como viver com liberdade, natureza e segurança. No Chácara das Nascentes, você encontra tudo isso. Chácara das Nascentes é um bairro planejado, com acesso monitorado e clube de lazer, com opções de casas, terras e sobrados, de 3 dormitórios, com suíte, pátio, churrasqueira, a partir de R$ 277 mil. Visite o plantão e a casa decorada na estrada João de Oliveira Remião, 3105, ou ligue 3319-2218. Chácara das Nascentes, um lugar para você se sentir em casa. Pedro, só um esclarecimento, Pedro, rápido. Assim, alguém me perguntou se... Quem é o X9? Isso aí poderia ser cláusula de confidencialidade. É. Não, não é o caso. Cláusula de confidencialidade é outra coisa. O D'Alessandro, na entrevista que deu, os jogadores não vão tornar público nenhuma cláusula do contrato do Inter com a Andrade Gutierrez, por exemplo. Contratos podem ter cláusula de confidencialidade de coisas que digam respeito ao âmago do clube. Agora, uma entrevista sobre jogo de futebol, por favor, é contrariar a Constituição. Novo... Isso aí foi sábado à noite, ninguém sabia. Nós abrimos a jornada cientes de que seria tudo normal. Não adianta nada, né, velho? Tanto não que o Inter continua nessa amargura falando, tudo a mesma coisa. Aí eu fiquei esperando que alguém do Inter desse uma explicação. Eu digo, mas tem que ter uma explicação e tem que ser um fato grave. Aí o doutor Luiz César Souto de Moura deu a explicação no fim do jogo. Eu não sabia se eu ria... Se eu chorar, que era para proteger o jogador e preservar os jogadores. É, yeah, o doutor Luiz César não está bem nas entrevistas esse ano, né? Claro. Novo Gimo Protecolo UV, acabamento à base d'água, de alta durabilidade para madeiras. Gimo Protecolo UV não tem cheiro e possui secagem de apenas 4 horas entre demãos. Disponível em 6 cores resistentes a sol, chuva e maresia. Produto Gimo, qualidade comprovada. Natal Tumeneiro, ofertas e condições para sua casa brilhar. Aproveite, é tudo em até 8 vezes sem juros em todos os cartões. Nada define você tão bem quanto as escolhas que você faz. Se a vida é feita de escolhas, é um privilégio ser uma delas. Zafari Bourbon, economizar é comprar bem. Todos os anos, tudo a mesma coisa, Pedro. Eu enchi, já tá enjoado, né? Enchi a paciência. O Grêmio na Libertadores, Internacional no Gauchão. Enchi o saco disso. Todos os anos a mesma coisa. Grêmio, todos os anos tem perdido muito o clube cedo O clube também, de 2006 agora é o rei do Gauchão. Todos os anos o Internacional erguendo uma taça e os Grêmios estão olhando. Eu tô adiantando. Ano que vem o Inter vai ser o campeão do Gauchão de novo. O Grêmio vai erguer uma taça ano que vem? Eu não sei, Pedro, mas... Não ergue nunca. Já ganhou 2 Libertadores. Muitos anos antes do seu adversário. É, 20 anos antes. Mas faz tempo. Quer dizer, mas para ganhar a Libertadores, tem que jogar a Libertadores. Tem que jogar, é verdade. Eu não sei quem vai ganhar a Libertadores, Pedro. Sabe, eu só sei quem não vai ganhar a Libertadores. Então, tá. Isso momento, eu sei. Momento bairrista. Matemáticos apontam que a chance do Inter cair é a mesma que o Colorado tinha de perder para o Mazembe. Esta e outras tu encontras no bairrista.com.
Bom, quando eu era pequena, meu sonho era ser uma princesa. Aí, um tempo depois, era ser bailarina. Aí depois, capa de revista. Até que os sonhos foram ficando assim mais realistas, né? Tipo, ser linda para sempre. O Boticário traz o presente que você sempre sonhou. Promoção linda para sempre. Na compra de um kit presente, concorra a produtos O Boticário por toda a vida. O Boticário. A vida é linda. Consulte o regulamento no site. Aproveite que as férias de verão estão chegando e antecipe a revisão do seu carro. Passe na Excelsior e revise os pneus, a suspensão e os freios do seu carro. Na Excelsior você encontra a mais completa linha de pneus Pirelli, o pneu oficial da Fórmula 1. E conte com o padrão Excelsior de serviços e atendimento, um compromisso com seus clientes. E não esqueça, dirija com cuidado e respeite as leis de trânsito. Rode Excelsior, rode Pirelli e paguem até 10 vezes no cartão. Minuto Simers. O Ministério da Cultura apresenta o Terceiro Natal na Praça, promovido pelas entidades do entorno da Praça Dom Sebastião, AMAB e Prefeitura, patrocinado pela Unicred. O evento será neste domingo, às 8 da noite, em frente ao Colégio Rosário. A atração tem recursos da Lei de Incentivo à Cultura, Governo Federal. O Natal na Praça é um presente para todos os gaúchos. O quilômetros de vantagens Ipiranga está cada vez melhor. Agora um quilômetro vale até 2 pontos múltiplos. Com apenas 500 quilômetros, você resgata pontos múltiplos e pode trocar por passagens aéreas ou por mais de 370 mil opções de prêmios. São várias opções de lotes à sua escolha. Consulte condições no site ipiranga.com.br. Ipiranga, um lugar completo esperando por você. Compadre, veio! Que baita ano esse tal de 2013! Vamos aprontar um furdunço daqueles? E que venha 2014! Tô com um estoque bagual de olina, aquele composto de ervas que não abandona nunca o gaúcho nessas peleias. Ah, mas então vamos comemorar! Reunir a família no Natal e Ano Novo e com esse monte de olina dá pra fazer um costelaço mais engraxado que telefone de açougueiro. Olina, essência de vida, agora em Faconete. Ao persistirem os sintomas, o médico deverá ser consultado. Como se relacionar com a nova geração de consumidores? É mesmo necessário se reinventar a todo momento? Você anda angustiado com perguntas desse tipo? Então pense sobre a maneira que você vem usando a sua agência de comunicação. Com a parceria constante de uma agência forte, você tem o apoio de uma equipe capacitada, com estrutura, tecnologia e talento criativo e para gerar resultados. Tem uma agência forte ao seu lado sempre. Agência Forte, parceiro estratégico. Uma iniciativa ABAP-RS, ARP e SINAPRO-RS. Apoio Grupo RBS. Hora 39 minutos. Quero lembrar que o bairrista chega sempre para Olina Essência de Vida. Ao persistir os sintomas, o médico deverá ser consultado. E Viação Ouro e Prata, seu destino é Rivera. Seu destino é Ouro e Prata. Lembrando também que a hora certa é da Excelsior. Passe na Excelsior e antecipe a revisão do seu carro. Rode Excelsior, Rode Pirelli e paguem até 10 vezes no cartão. E a temperatura 24,5, né? É, de farmácias associadas, amizade premiada de Natal. Fala. Olha, compreensivelmente, Pedro, algum jogador internacional está com os nervos na flor da pele. Isso é consequência do momento que o Internacional vive. E nesse final de semana aconteceu uma coisa desagradável, envolvendo novamente o volante Williams. E eu gosto muito do Williams. Eu não estou fazendo aqui uma crítica oportunista, porque eu gosto dele. E quero que ele continue no Internacional no próximo ano. Mas o jogador, pô, ele provoca, de certo modo, ele provocou a sua expulsão. No início do segundo tempo, num jogo difícil contra o Corinthians, no Pacaembu, porque ele reclamou excessivamente da arbitragem, e pode até ter razão, eu não tô tirando a razão do jogador, só que acabou prejudicando o time, e o Internacional fica com 10 para disputar 45 minutos contra o Corinthians no Pacaembu. Eu quero te fazer uma pergunta. Então tá, é brabo. Eu confio em ti. Era aniversário da minha filha, tá? Carmen, 50 anos, eu saí e não pude ver o jogo do Inter, tá? Ele provocou a expulsão, é um exagero. Ele exagerou na reclamação, exagerou, insistiu. Pô. A importância de um cronista. Eu critiquei, e todos criticaram, ou muitos criticaram, o fato de que o Kleber reclamava demais do árbitro. E eu critiquei na minha coluna.
não reclamou nenhuma vez no jogo de ontem. Não reclamou nenhuma vez depois da minha crítica. A rivalidade Grenal obriga o Grêmio a alcançar um objetivo esse ano. Somente pela rivalidade Grenal. O Grêmio tem um objetivo. O ano passado o Grêmio chegou 19 pontos na frente internacional. E esse ano está só 17. Só 17. Tem que ganhar para chegar aos 19 ou aos 20. É a rivalidade Grenal. Vai ser campeão brasileiro, hein? Se chegar aos 20, vai ser campeão brasileiro. Cada um na sua turma. Vai ser campeão brasileiro. Tu no gauchão e eu na Libertadores. Qual é a taça que você vai receber? Qual é a taça que tu vai receber? Vou começar. Deixa eu me divertir um pouco, tchê. Vou começar a vir de Elmo nesse programa. Elmo. Elmo Flor. Elmo Flor. É verdade. Grande torcedor do... Sabe que não tá o futebol gaúcho aqui, a gente quer mais sempre, mas eu fico imaginando o futebol carioca. Que fase tá vivendo o futebol carioca. Vamos tirar o Flamengo, né, que foi campeão da Copa do Brasil. Podem cair ambos. Um é certo que cai, um já é certo. Podem cair ambos. Pois é. Mas o futebol carioca há muito tempo que ameaça essa. E o Botafogo, Santana, que frequentou o G4, durante várias e várias rodadas. É, esse caiu. Mas todo mundo dizia, os melhores entendidos diziam que não tinha grupo. Mas o Botafogo está no páreo ainda, né? Pois é, mas é que o Goiás joga em casa, né, Cacau? Botafogo também. Sim, mas o Goiás está na frente do Botafogo, Santa e resultados Catarina, iguais. Santa acabou. Catarina poderá ter, se o Criciúma permanecer, 3, só abaixo de São Paulo. Exatamente. Porque ainda mais se cair 2 no Rio de Janeiro, só abaixo de São Paulo. 2. E eles 3? 3. Só São Paulo tem. E o Rio Grande do Sul, nenhum na B, e Santa Catarina, 2 na B. O Rio Grande do Sul vai ter 2 ano que vem na Série A? 2 na Série A, sim, claro. Certo. Não tem nenhuma chance isso aí. Tá louco. Isso aí é um assunto pra boba, né? As pessoas perguntam assim, Guerrinha, que é a primeira vez que acontece o campeão brasileiro cai no outro ano. Aí não, eu te falei isso na cabine ontem. Eu também concordo com isso, Pedro. Eu acho que o campeão, ele não discute campeão com esses brasileiro viados, é o Fluminense. Aí. Até hoje não. Agora já tem o Cruzeiro. Mas até o Cruzeiro ser campeão era o Fluminense, né? Bom, só que o Fluminense deste ano, ele não tem o Fred, não tem o Wellington, nem. Ele não tem o Thiago Neves, ele não tem o Deco, ele não tem metade do time. O inverso nunca vai acontecer. Quem se classifica da Série Segundona. B para a Série A, ser campeão da Série A, isso nunca vai acontecer. Não, pode acontecer, mas é difícil. Caso Palmeiras. Palmeiras pode ser campeão ano que vem e veio da Série B. Pedro, pelo menos o Internacional me desmentiu, me jogou na cara. O quê? Que eu disse aqui mil vezes que eles estavam de férias. Eles não estavam, eles vieram com tudo agora. Esse time. Tem uma semana com tudo. Ele tá muito... Eles não estavam de férias. Pedro, me desmentiu, me jogou na cara Pedro, isso. Pedro, o Kenny tá muito fragilizado. Eu vou fazer uma aliança com o Kenny contra o Cacalo. Eu não tô fragilizado. É do bem. Mas eu só quero te informar que eu estou fragilizado da cintura para cima. Da cintura para baixo, eu não estou fragilizado. Isso que tu está falando do Fluminense é uma grande verdade. O Fluminense perdeu muitos jogadores, perdeu qualidade, perfeito. E o Corinthians, que só perdeu um jogador. Eu só tô fragilizado. E o Corinthians não ganhou o brasileiro, o Corinthians ganhou tudo. Eu só tô fragilizado. Então, tem alguma coisa que não tá legal no futebol. Eu só estou fragilizado da cintura para baixo. Informação que chega aqui, Pedro, que eu desconhecia. Faz tempo. Que eu desconhecia. O campeão do Campeonato Brasileiro receberá da CBF 9 milhões de reais de prêmio. O vice-campeão, 6 milhões. O 14º, 300 mil. Mas sempre é assim. O 14º. Hoje, né? O 14º, 300 mil. Então eu vou dizer uma coisa assim, ó. Uma coisa sem demagogia. Tomara que o Grêmio ganhasse 30 mil. Não, eu acho o seguinte. Que se o vice-campeão ganha 6 milhões, eu acho que o campeão deveria ganhar 20 milhões. A Rádio Gaúcha. Não 3 milhões mais. A Rádio Gaúcha passou o dia inteiro de hoje dizendo que haverá reformulações no Internacional, no vestiário e entre os dirigentes. Vocês imaginam quais sejam as reformulações do Internacional para o ano que vem? Eu imagino. Então, dá aí duas. Rafael Moura, Gabriel, Índio, Kleber. Tem um monte de cara lá ganhando Rafael, um monte. O Rafael Moura, eu tenho lá minhas dúvidas por um motivo. Ele tem um contrato em vigor. Vamos negociar. E outra coisa que, de repente, eu também começo a repensar essa vida do Rafael Moura. O próximo treinador do Internacional, o Abel Braga,
era, utilizava ele no Fluminense. Muito, muito. Utilizava ele no Fluminense. Tem esse detalhe. Vai querer dispensá-lo. Tem esse detalhe que a gente precisa ver, né? Bom, mas vai mudar sim. Eu tenho uma informação que o diretor executivo será o Rodrigo Caetano, que já está até providenciando mudança para Porto Alegre. Mas eles vão chegar marcados pelo fato de terem colocado o Fluminense na segunda Pedro, divisão. Eu sei, mas aí, mas isso aí, cada trabalho é um trabalho. É mais um salário milionário, ganha. Aqui no Sala... Lembre-se que O salário varia de acordo com a produção. E eu vou te citar um exemplo. O Muricy ganhava 700 no Santos. Mas eu estou te dizendo a produção. O Muricy ganhava 700 no Santos. Afundou, foi por 300. O Rodrigo Caetano está enquadrado no mesmo caso. Internacional. A campanha do Fluminense pesa. Internacional reformula no ano que vem já pelo estádio. Terá estádio. Sim. Esse ano não teve. Então aí já começa a reformulação. Aqui no Sala, Pedrinho, está todo mundo garantido. Posso continuar vindo sem problema. Temos contrato em vigor. O que eu acho que não vai acontecer... Não está garantido no polêmico. Olha, houve muito... Eu acho que não vai acontecer o Beira-Rio ser entregue 31 de dezembro. Olha, eu tenho passado ali com alguma regularidade. Tem muita coisa para fazer. Tem muita coisa. Eu acho que o Beira-Rio... Olha, vai ser entregue lá na festa do mas pra que tem que ser entregue dia 31 de dezembro? Começa o gauchão, né? O gauchão. Copa do Brasil. Santana. Vai jogar o gauchão no Pato d'Areia. Santana. Copa do Brasil começa no primeiro ano. Pode jogar o gauchão no Pato d'Areia. Santana. Não querem. Gauchão, Santana. Tu que é blogueiro agora, sabe quantos tem no Facebook do Polêmica que tu falasse aí? 42 mil. De curtidores, né? O Vianney falou. É um bom índice. O Vianney falou agora um jogador do Internacional que eu respeito muito, eu admiro muito, e que tem o seu nome gravado com letras de ouro na história moderna do Internacional. O jogador índio. É verdade. O índio. E amanhã o índio será homenageado pelo blog Arquibancada Colorado, no Geraldo Santana, amanhã à noite, Pedro. Uma grande homenagem para o índio e eu tenho certeza que merecido, o Geraldo Santana vai estar lotado para que os colorados prestem essa homenagem ao índio. Esse é um vencedor na vida. Esse cortou cana, Pedro. Cana no interior de São Paulo. É verdade. Quando era guri. E se transformou num grande jogador de futebol. Hoje tem uma situação maravilhosa que ele merece. Agora, índio. Por certo, tu estarás hoje na Padre Cacique, lá do Beira-Rio, assistindo o lançamento do CD-DVD da Banda das Aldeias, 21 horas. Né? Tem uma similitude com índio. Lá, tá lá que não acaba. Eu tenho mais. Uma similitude com índio. Ele cortou cana e eu bebi cana. Mas pouco, não é muito, né? Mas a Banda das Aldeias que tá lançando hoje à noite ali no lado do Beira-Rio... CD e DVD, ela é tão grande, ela é tão qualificada, que ela hoje no Rio de Janeiro é uma atração do carnaval. Uhum. É impressionante o que os cariocas muitos gostam. Anos ela vai para lá no carnaval. Vai para lá e está cada vez mais inserida no carnaval do Rio. E olha, tu não sai daqui e vai para o Rio de Janeiro fazer samba se tu não tiver qualidade. Ela só errou, lá, senão... só errou na escolha das músicas desse CD. Eu até nem vi coisa assim. Tinha que escolher clássicos da música brasileira em maior número. Eu tenho uma dúvida aqui, Pedro, que tu me esclarece. Esse dinheiro que o Grêmio vai receber por seu segundo lugar no campeonato, provavelmente seu segundo lugar, é 6 milhões, o que a Carla acabou de informar. A minha curiosidade é o seguinte, esse dinheiro vai para os cofres do Grêmio ou para os cofres da OAS? Não, esse é do Grêmio. Não vai? Do Pedro, socorrista mudou de lado. Atenção, socorrista mudou de lado. Socorrista resolveu se apiedar. Eu vou assumir essa aí. Eu disse pro Kenny que sacanagem essa boa, 6 milhões vai para a OAS ou pro Grêmio. Mas de repente me deu um lampejo o seguinte. Isso aí é uma dúvida. Foi uma coisa, tua. Não, claro, claro, foi tua. Não, socorrista. Estava acessando outro. Não, X9 da mesa. Não, me deu uma dúvida. Essa aí é uma dúvida. OAS e Grêmio. Agora, uma coisa é certa, pro Beira Rio não vão, vocês viram. O Lauro jamais teria uma sacada como essa. Então não é dele, porque jamais teria uma sacada como essa.
Agora eu quero passar uma missão para o Cacalo, que é muito, muito próximo à direção do Grêmio, e também ao técnico Renato, com quem se comunica por telefone quase diariamente, para trazer o nome do X9 aqui para o programa. Procura-se o X9. Essa é só uma missão para ti, tu é. Aliás, o Renato estava indignado ontem. Não, o Renato estava endiabrado ontem. Ele citou 5-6 vezes. Porque o X9 ainda vai derrubar vocês do cavalo com essas informações. O cara que espalhou que ele ganha 450 e quereria 900 mil, né? É isso, né? E o Renato não deixa de ter razão numa coisa que ele disse, né? Querem informação? Perguntem para mim, para o presidente, para o Quitolino e para o Rui. Eles não respondem. Né? Mas tudo bem, mas imagina. Tá pro X9. Por isso tem pergunta pro X9. Aí o cara inventa. Olha aqui, não respondem, inventa. Olha, aqui mas o X9, será que sabe? Aqui chegou a ser feita uma comparação entre o Dunga e o Klemmer. E é uma coisa que precisa ser dita também. O Dunga, depois que o Dunga saiu, houve uma queda geral no ânimo do time do Internacional. Começando pelo D'Alessandro. É, que amigo. Começando por ele. Mas ele tinha uma influência e uma liderança tão forte de vestiário que caiu. Caiu. Eu acho que esse foi o maior problema que o Internacional enfrentou. Eu até não vou entrar, porque eu acho que o time do Internacional é comum. Mas eu acho que o maior problema que o Inter enfrentou com a saída do Dunga e não só do Dunga, do Paixão também. Se alguém souber. Foi que o vestiário não teve mais a mesma harmonia que tinha. Se alguém souber como é que eu posso falar com o presidente Fábio Koff, opa, me dê uma dica. Eu vou te dar o telefone. Tu não te dá com o X9? O X9 te diz. O X9 te leva lá. Ele não atendeu o telefone. Ah, não, mas sabendo que tu quer falar com ele, ele vai ligar pra ti imediatamente. Ele liga pro Lito. Deixa o recado. É? Não atende. Ah, tá sacanagem mesmo. Não atende. Não vais conseguir falar com ele. Santana, não vais conseguir falar com ele porque ele está viajando pro sorteio da Libertadores. Dia 10, dia 9, dia 9. Está viajando pra Sul-Americana. Eu vou usar. Aliás, o único que vai aqui do Rio Grande do Sul. Luigi não vai? Eu vou usar. Luigi vai à casa do Noveleto. Eu vou usar uma outra coisa aqui que o Renato disse ontem e pode ser isso. O Renato que foi convidado para jantar com o presidente na casa do presidente sexta-feira. Mas eu estou desconfiado que o homem está quebrado. Nem num restaurante ele me leva. Quem sabe o homem vendeu o celular. Ah, tu tem que ligar para quem manda no Fábio Koff. Dona Ivone. Dona Ivone, liga para ela. Que... Não, o telefone dele deve estar com algum assessor e tal, porque imagina se ele for atender todas as ligações que vai receber por dia. Eu queria encarecer. Tem de chato. Não, eu queria encarecer o presidente Fábio Koff, não consigo falar com ele, que ele renove com dois jogadores. Mamute. Faça, dê um jeito de Rodolfo ficar e renove com o Dida. Com o Dida. Mas eu não encontro ele. Tem que renovar com o Dida. Não, tu não sabe onde é a sala dele? O futebol está tão divertido que após essa semana de terrorismo que nós temos pela frente, na outra semana começa a semana do Mazembe's Day. Teu time, né? Tá um terrorismo total. Teu time futebol. Do coração. O teu time do coração, né? Tu é verdadeiramente. Mas ontem, na arena, eu falei pro Guerrinha, uma empresa de telefonia levou um boneco lá com o telefone e tal, e o boneco começou a imitar o goleiro do Mazembe. Claro que a torcida do Grêmio veio abaixo. Mas esse cara vai ter dificuldade para vender depois. Não, qual é essa empresa de telefonia? Eu quero que... Me diz essa empresa de telefonia. Que não, ele vai... Ah, deixa os caras se divertirem, Pedro. Pedro, ele sai a pau aqui do Rio Grande do Sul. Deixa os caras se divertirem, ele sai a pau. Deixa os caras... Tem um zagueiro do Mazembe que está jogando aqui no Campeonato Gaúcho. Deixa os caras se divertirem. Desde que o Cacalos está aqui no Santa Redação, a única verdadeira alegria que ele teve foi essa derrota do Internacional para o Mazembe. Foi a única. Nenhuma outra, né? Nenhuma outra. As horas que não viu estar assim. Mas é divertido, né? É divertido, né? Olha ainda aqui, mais ó, quando eles ficam bravos, me diverte mais ainda. O resultado da nossa enquete no Sala de Geração. Fica bravo com bobagem, com besteira. O ciclo de D'Alessandro no Inter chegou ao fim. 54% das pessoas acham que sim. Tá, tá respondido, acham que não. Tá respondido os e-mails que eu te disse que eu tenho muitos? É, pois é. Eu fico perguntando. Vem cá aí. E o ciclo do Gabriel... Mas não tem ciclo. E o ciclo do Gabiru? Você tira férias, a Ruder não. Deixa uma equipe treinada monitorando a segurança da sua casa e viaje tranquilo. Ligue 33146400. A caravana de Natal Coca-Cola vai espalhar a magia nesse Natal. Aliás, nesse final de ano. Confira a programação em natalcoca-cola.com.br. Coca-Cola compartilha a magia do Natal.
Presentão de Natal é na Car House, toda a linha Toyota, com condições especiais e imperdíveis. Vem então fazer o seu fim de ano mais feliz na Car House, porque ela é incomparável. 1h56, termina aqui o Sala de Redação. Tchau, fui. Sala de Redação. Debates esportivos. Oferecimento Produtos Gimo, Tumeleiro, Zafari e Bourbon, Ruder, Coca-Cola e Car House.